começar, é necessário você passar um monte de resíduo no cabelo. Esse foi o que eu escolhi, o 190 da Therapy. Feito isso, eu vou pentear o meu cabelo para poder começar a aplicar o produto. O produto usado hoje é a Mask Violet da Vegas Professional. A embalagem é muito bonitinha, como é possível, ele é toda transparente e tem como se fosse um pote dentro do pote. Não dá para ver direito a cor dela, vai parecer que ela é meio azul, mas ela é bem arroxeada. E ela é de um jeito que não cai, assim. Ela não é tão resistente como de você virar e não cair, mas ela é ideal. Comecei a aplicar no meu cabelo, eu vou aplicar no cabelo inteiro. Como só tenho mechas na parte embaixo do cabelo, é nela que eu vou aplicar. Então, eu vou aplicando fio a fio e depois eu faço a junção de tudo, um pouquinho por pouquinho, de forma bem simples e rápida. As instruções é para deixar de 5 a 10 minutos, então eu vou deixar 10 minutos certinho contado no celular, começando agora. E aí eu espero, com uma roupa velha, roupão ou o que você preferir, espero dar os 10 minutos. Feito isso, feito 10 minutinhos, eu deixei passar 1 minuto, mas nada demais. É hora de ir para o banho retirar o produto. Bom, esse foi o resultado. O meu cabelo ficou como esperado. Ele ficou bem cinza. Infelizmente, eu esqueci de fazer no passo a passo de colocar a imagem, mas nada demais, porque eu vou deixar ela aqui do lado, aqui em cima, para vocês verem o antes e o depois do meu cabelo. E ó, olhe bem de pertinho. Ele tá bem cinza, tá vendo? Na iluminação não dá pra ver direito. Mas se você reparar bem de pertinho, olha só. Ficou perfeito, não? Olhem só, bem de pertinho. Ele tá bem cinzão, ó, quando você olha de perto. Eu fiquei com medo de ele ficar roxo, mas ele não ficou, não. É só você saber controlar bem certinho. Então, o produto está realmente aprovado. Beijos, tchau, tchau.